É só aparecer uma grande festa que a Floricultura Rosas de Saron dá o seu carimbo, o seu aval de beleza junto à decoração que precisa ser apresentada. Isso há anos, né? Eles já têm a fama de serem os grandes na decoração. E ao meu lado, Alexandre Góes, né? Já na segunda geração da floricultura, né? Que iniciou com a Anete, né? Com seu pai. E vocês continuando com esse sucesso. Como é que é fazer uma festa da Amora para essa gente tão linda que está aqui hoje? É verdade. Bom, é a segunda geração trabalhando com decorações. Bom, o desafio é grande, porque são pessoas formadoras de opinião, são jovens, é uma revista com um perfil muito dinâmico. Então nós queríamos montar um lounges, ambientes que as pessoas desfrutassem da circulação, principalmente do convívio com as pessoas. Então ficou um ambiente clean, charmoso e que as pessoas pudessem principalmente conversar. Circular socialmente, entender o que significa a revista Amora. E o que, que você, um empresário de sucesso, Alexandre, acha da revista Amora? É maravilhosa, é um meio de comunicação que veio, é um nicho específico que veio, estava faltando em Rio Claro. E é um sucesso, é uma realidade. Eu parabenizo o Lu e toda a sua equipe, que são empreendedores de visão. Aos cumprimentos do Alexandre Góes, para o Lubertinho e equipe, a gente junta os nossos. E a gente mostra através das imagens de Viviane e Reginato que esta foi uma festa de arromba. Porque a Amora chegou e conquistou todos os corações desta cidade azul. É deliciosa no nome, é deliciosa no conteúdo. E agora a gente está fazendo parte da Amora, que coisa mais linda aqui, o quadro Cozinhando com Classe, uma página inteira desta revista que já é a sensação na Cidade Azul. Amora, o criador da Amora, o pai da Amora, meu amigo maravilhoso, Lubertinho. Qual é a sensação? Mais um filhinho que está nascendo hoje? Mais uma filhinha? Mais uma filha. Udi, obrigado mais uma vez pela presença aqui na nossa festa, que é uma festa para comemorar aí o lançamento da 7ª edição. Que linda festa! Obrigado. A ideia nunca é fazer festa, a ideia é fazer uma boa revista, mas eu acho que a gente está no caminho. E é isso, acho que a festa é para coroar o trabalho que é feito por uma equipe muito bacana. Então é isso, eu fico muito, muito satisfeito. Ele não gosta de falar, gente, a gente tem que laçar, entendeu? E ele fala, vai indo que eu já vou, ele não vem, a gente vai buscar, porque ele é muito modesto, ele não quer ouvir elogios. Mas todo mundo que está aqui, Lu, já teceu os comentários verdadeiros e sinceros a respeito da Amora. Amora é sucesso. Daqui para frente que a gente possa vir em todos os lançamentos, se você convidar eu venho. E dizer para você que cada sucesso seu a mim agrada profundamente, porque eu vi o seu talento nascer ainda menino, você era menino e já demonstrava o talento que ia ser. Parabéns, parabéns pela Amora, parabéns pela equipe, parabéns pela festa maravilhosa. Na verdade eu represento aqui exatamente o que você acabou de falar, a equipe. Eu apenas sou o catalisador de tudo isso, de todo o trabalho que a equipe faz. A Amora está sendo muito bem recebida por vocês, mulheres, era a ideia inicial. E hoje aqui eu estou muito feliz, porque além de reencontrar grandes amigos, estou conhecendo novos amigos e fazendo da Amora o que, qual era o nosso propósito, de ser uma
revista consagrada, uma revista respeitada, né? Consagrada, nós vamos saber lá na frente, se Deus quiser, mas respeitada, né? Porque é muito difícil a gente fazer esse trabalho, você sabe. E grandes empresas hoje nos apoiam, que é o nosso fruto do trabalho de uma publicação impressa e televisiva como a sua. Eu fico muito feliz que o trabalho está sendo feito e aos poucos a gente está crescendo. Há muito tempo atrás eu ouvi uma frase que para mim marcou profundamente, que a pessoa dizia assim: sucesso não te desejo porque ele é o produto do teu talento exagerado. E com isso eu quero encerrar essa entrevista e deixar você circular recebendo os parabéns e os cumprimentos por tamanho sucesso. Amora, sétima edição na nossa cidade azul, apaixonada pela cor. Que delícia! Pela cor, pelo conteúdo e por tudo que tem dentro da revista Amora. Amora nos corações.